Vem comigo ver isso aqui, que lindo. Que lindo que tá. Olha, o Rio Rois passando e aqui é uma prainha. Quando chega mais no verão, a gente tem o rio que fica mais estreito, a água passando, e a gente tem mais pedras, então dá para ficar brincando mais aqui com as crianças ou a gente também sentar aqui na água. Que lindo! Vamos continuar nosso passeio.